Cabeça de balota, cabeça de barril, cabeça de abóbora, cabeça de fuzil. Meu cabeção de plástico, cabeça de Max Steel, cabeção do Big Brother, mais bonito do Brasil. Ó! Oh. Mario Kart com volante na caixa. Beleza? Quanto era o Lunar? Quanto era o Lunar? 980 e tem 10% de desconto. Passou Play 1? Passou. Mario Kart na caixa, R$200. É o jogo mais o volantinho. Tem só 3. Dois já foi? Já foi tudo. Tchau, obrigado. Ó, pra complicar. Vamos lá. Joguinho do Zelda com a Zapper. 250 na caixa. O primeiro vai ser esse, o segundo vai ser o azulzinho aqui. 250 na caixa. Vou só bater mais esse. Tá bom. Dois joguinhos, mais câmera, mais a rolinha do Play 3 aqui. 200 conto. Tem dois. Pode pôr. O pad com certeza escreveria meu rola, mas escrevam aí o que vocês quiserem. Play rola. Rola que tal? Só para fuder o Jair aqui, porque eu sei que isso vai vender. Tiro por rola. Vocês sabem o quanto eu odeio guitarra, né? Um apreço. Guitar Hero Live na caixa com o jogo testado, funcionando. Ele testou umas 4 horas e não tocou porra nenhuma e só fez barulho nessa merda aqui. 250 conto. Caralho! Nossa! Se tivesse visto, eu tinha levado embora. Já foi embora. Nem se fosse pra calça a porta lá de ter o Sakira Vara lá. Papelão da Nintendo! Labo, labo. Nintendo Labo. Esse aqui o cara acho que tá sentado no vaso. Sei lá o que ele faz lá. É dando cagote. Papelão do cagote. R$300. Nintendo Labo. O patinete era uma caixa de engraxate. Limpando o labo. Que tipo de né? Limpando o labo. Fliperama do Caveman Ninja. 320. É o Joey Mac, galera. É um arcade do Joey Mac. Dá pra jogar normal, viu? Lindo, lindo, lindo. 320. UFC Trainer, R$120. É o jogo mais uma munhequeira pra você pôr na perna. É perna ou braço, porque depende do exercício. Né? Caralho. Cabeça, ombro, joelho e pé, mano. Munhequeira pra pôr na perna. Mano, sou eu que tô vendendo, não atrapalha minha venda se você não entende de exercício. Ó, pessoal, na boa, na boa. Olha o cara aqui, olha o tamanho do bicho. Você acha que isso aqui é mais alguma coisa de exercício? Manja disso. Ele entende disso. Você acha que ele manja de exercício? Mas eu sei onde é o punho e onde é a perna. Água e óleo, né, rapaz aí. Não manja nada e quer atrapalhar, mano. O Damian Maia é o meu coach aqui. Cabelas! É a arminha do Xbox com o jogo lacrado. 350. Só tem duas. E eu não vou dar desconto e em breve, se ficar na loja, uma vai desaparecer. Estranhamente, pode aparecer em casa. É que vocês não conhecem esse jogo, por isso. E ó que eu sou contra o bagulho de animal, hein? Eu não gosto de Switch. Meu Switch eu nem jogo, mas eu vou ficar com essa merda pra mim. Não vendeu, eu guardei. Beleza? Starlink com o jogo e as navinhas. 450. É isso, porque essa é exclusiva do Switch. Arwen. Tem uma caixa aqui de Play 3. Tem alguma coisa aqui dentro. 250. Alguém? Meu escuro. Rafael Amaral. Resistência. Killzone 3. Um kit Move completo com câmera, Navigator, Move e a Sharpshooter.
Levou por 250. Rafael Amaral. Mas ele precisa dele. A benção. Isso aqui caiu de gaiato na loja aqui, ó. É um Philco Gaming. É um teclado mecânico. Está lacrado. Já foi Play 1. Leia um rodapé. É a sequência, irmão. Lacrado. Teclado mecânico. R$150. Nossa senhora. Play 5 com Alex Kidd no SSD. Play 5 com Alex Kidd. Esse é RF, tá? RF, hein, irmão? É, que é bom. Tá no RF. 380 Play 5. Mas é aquele controlinho encardido. É, controlinho de 6 botão aqui, ó. Escrito PlayStation aqui, ó, que vocês não estão lendo. Vocês não estão preparados. Isso, faz a conversa. Original Sony Play. Curto! Play 5 FAT. Esse aí é... Boa, Leonardo Landim. Tá vendo? É isso, mano. Play 5 FAT. É um ou dois? É um, é com 3 jogos no SSD. Esse aqui tem 3 jogos no SSD. E, ó, tem uma Light Phaser dentro. Atira de verdade. Você e dois joguinhos bosta. Caralho, eu fiz um pack monstro nesse aqui. Mano, não, mas tá com Califórnia, mano. Jogos de verão, tá louco. 550, o Play 5 FAT. Aí já baixou, mano, o nível. Aquilo, aí... aquilo lá é... Esse é o Xbox daquela geração lá. Isso aí, mano. Isso aí é uma Atari, tá bom? Ó, eu vou mostrar pra vocês, porque isso aqui é aquele Xbox, ó. Se liga. O Mastellini vai concordar comigo, ó. Mano. Game Pass, ó. Ó. Caralho. Game Pass. Caralho. Ó o Game Pass da época, ó. Game Pass. 72 pinos e 60 pinos, irmão. Game Pass. Respeita, caralho. Ó. Só que era quase monocromático, né? Ó, mano. Você pode ver que o controle não dá pra comparar com aquele tijolo quadrado. Olha esse controle, mano. Olha o design. A ergonomia. Mano, você é louco. Anatômico. Ó. Isso aí, mano. Isso aí é Xbox de época. Xbox de época, beleza? Me respeita que isso aqui é um Xbox de época. Certo? R$900. R$900 no Xbox de época. Ó. Onies roxinho. Vamos lá. Ele é 4 pau, 3 conto. Ô, louco! 3 conto, roxinho. Projeto Scorpion. De 3.300 por 2.800. 2.800 no Scorpion. Tira. Vou estar dando muita marmotada aqui, não. Aqui vem, agora. Agora aqui vai cantar. Vamos lá. Aqui eu vou passar rapidão. Fortnite. De 3.200 por 2.800. Switch Fortnite, 2.800. A skin já foi usada. 2.800. Tira. Monster Hunter. Monster Hunter. De 5 pau por 4.700. Lacrado. E Diablo usado. De 3.200. Desafio Pix. 2.5 no Diablo. No Pix. No Pix. 2.5. Master System! Master System! Vamos lá. Master System Pro! Master System Pro! 2.900? Vai tomar no cu de ladrão. 2.700. 2.700 o Pro. O Templar perguntou quanto era o Switch Diablo. Templar, Switch Diablo 2.5 no Pix. Play 4 Pro. 2.700. Ou Play 4, um chato. Esse é o FAT. Ele está lacrado de fábrica, irmãozinho. Beleza? Edição especial 500 GB. De 4.700. Ó. 4.000 em 3 vezes. Nossa senhora! Não é nem Pix. 4.000 em 3 vezes. Nossa senhora. Lacrado. Lacrado. Neo Geo CD.
A caixa é reprodução. Neo Geo CD, caixa reprodução. Beleza? 1.300. Preço de luz. Caixa repro. 1.300. Preço de luz.